Olá, meninos e meninas! Iremos iniciar agora a nossa aula 24 de Programação Web. Na aula passada, nós aprendemos sobre propriedades background. No caso, nós vimos o background color, background image, repeat, attachment, position, clip, origem e size. E vimos para que eles servem e a diferença entre eles. Hoje vamos dar início a bordas e sombras. Então, podemos definir bordas como elementos decorativos a serem anexados aos quatro lados dos boxes. Nenhuma das propriedades para definição de bordas é herdada, ou seja, as bordas não são herdadas pelos seus elementos descendentes. Propriedade border. As propriedades para estilizar bordas são listadas a seguir, como podemos observar. Essas propriedades são border width, border style, border color, border radius, border image. E essas duas últimas aqui foram criadas no CSS3. Border width destina-se a definir a espessura da borda e aqui é possível definir a espessura da borda individualmente, uma para cada lado do box, conforme a sintaxe que podemos observar aqui, certo? No caso, para a borda superior foi definido 2px, para a borda da direita foi definido 3px, para a inferior 4 e para a borda da esquerda foi 1, certo? Então, aqui foi definido individualmente realmente. Mas, alternativamente, pode-se usar a sintaxe abreviada, lembrando que a declaração de valores para qualquer propriedade CSS que admita sintaxe abreviada pode ser feita de 4 maneiras, como mostrado a seguir no exemplo que eu tenho aqui para vocês, certo? Então, a declaração de espessura de borda com o uso de palavra-chave se faz como mostrado neste exemplo aqui, certo? Nós temos agora o border style, que é o que define o estilo da borda, e é possível definir o estilo da borda individualmente, uma para cada lado do box, conforme temos a sintaxe aqui exemplificada, certo? E alternativamente, pode-se usar a sintaxe abreviada, lembrando que a declaração de valores para qualquer propriedade CSS que admita sintaxe abreviada pode ser feita de 4 maneiras, como podemos observar aqui no exemplo. Nós temos também o border color, que é o que define a cor da borda. E também é possível definir a cor da borda individualmente, como nós temos aqui nesta sintaxe, certo? Então, para a borda superior foi definida uma cor, para a borda da direita outra, para a inferior outra e para a esquerda outra também. E, alternativamente, também pode ter uma sintaxe abreviada igual às outras propriedades que nós já vimos, certo? Então, aqui nós temos um exemplo para representar esta propriedade border color. Então, por padrão, a cor da borda de um elemento é a mesma cor declarada para o conteúdo textual do elemento. Então, aqui eu tenho um exemplo, certo? Em que neste exemplo será aplicada uma borda sólida com 5px de espessura e na cor azul, certo? Como vocês podem observar bem aqui. Ela vai ter um estilo sólido, 5px de espessura e a cor azul, que no caso aqui, como é em inglês, ficou blue. Então, como não foi declarada a cor da borda com o uso da propriedade border color, ela será da mesma cor que tenha sido declarada para o elemento no qual a borda será aplicada. A cor adotada será a cor inicial preta. E aqui nós temos o box shadow, que destina-se a criar sombras em boxes. A sintaxe geral para declarar os valores dessa propriedade é constituída de uma lista de valores para sombras, e cada item da lista é formado pela palavra-chave inset, por 2, 3 ou 4 medidas de comprimento e um valor para a cor da sombra. Então, a palavra inset é opcional e, quando declarada, define sombra interna ao box. Omitindo-se essa palavra-chave, a sombra será externa ao box. Então, considerando as seguintes regras CSS, como aqui nós temos no exemplo, para a aplicação da sombra nos 3 elementos div, é criado um retângulo de 200px por 120px na cor preta.
Para o div 1, o retângulo é deslocado 10px para a direita e 15px para baixo. Para o div 2, o comportamento é idêntico ao div 1, mas aplicou-se um raio blue, espessura de esfumaçamento de 8px. Para o div 3, o retângulo é deslocado 10px para a esquerda e 15px para cima. Então, aqui temos uma figura para representar o que foi dito anteriormente, certo? E temos também o text shadow, que é o que cria sombra em texto, certo? Então, a sintaxe geral para declarar os valores dessa propriedade é constituída por uma lista de valores para sombras, e a aplicação de sombra em textos é idêntica à aplicação de sombras em boxes. A única diferença é que para textos não está previsto o valor em set para definição de sombra interna. Então, observe as seguintes regras CSS aplicadas de 9 maneiras diferentes a 9 instâncias de um mesmo texto. Em seguida, é apresentado o efeito de cada uma dessas regras de estilo no texto CSS3. Então, aqui nós temos o código e aqui como este código é apresentado no navegador, certo? Então, aqui eu tenho uma atividade para vocês, em que eu quero que vocês me digam para que serve o Box Shadow. E o que nós aprendemos hoje? Que nós iniciamos o nosso estudo através das bordas e sombras e vimos as propriedades border. Então, aqui nós temos as referências, por hoje é só e até a próxima aula.